السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estamos ainda no Surat Al-Ma'idah e o nosso programa de tafsir para o dia de hoje recomeça exatamente a partir do versículo 97 do Surat Al-Ma'idah. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. O versículo começa exatamente por fazer referência à casa de Allah subhanahu wa ta'ala, al-Ka'ba. E diz: جَعَلَ اللَّهُ الْكَعْبَةَ الْبَيْتَ الْحَرَامَ قِيَامًا لِلنَّاسِ. Allah subhanahu wa ta'ala designou esta casa, al-Ka'ba, al-Bayt al-Harama, a casa sagrada, قِيَامًا لِلنَّاسِ. Allah proporcionou este local um local seguro para as pessoas. Mas a palavra qiyaman não significa apenas segurança para as pessoas. A segurança aqui deve ser entendida no seu sentido mais vasto, no sentido mais amplo da segurança. Portanto, existe a segurança para as suas próprias vidas, existe a segurança alimentar, em termos de subsistência, segurança espiritual, quer dizer, todos os aspectos de segurança nós encontramos dentro desta palavra qiyaman. Então, isto nos mostra uma outra dimensão daquela casa. Para muitos de nós, talvez, o Al-Ka'ba é apenas um símbolo do Islã e o Qibla dos muçulmanos. Portanto, quando estamos dentro do Salat, para onde é que nós voltamos os nossos rostos? Em direção ao Al-Ka'ba. E pensamos que a função do Al-Ka'ba termina aí. Mas este versículo vem nos abrir uma outra dimensão do Al-Ka'ba. O Al-Ka'ba não é somente a casa de Allah. Não é somente o Qibla dos muçulmanos. Antes, pelo contrário, é um símbolo da segurança que Allah subhanahu wa ta'ala conferiu não só aos seres humanos, como também às outras criaturas, incluindo animais e plantas. Por essa razão, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, mostrando esta dimensão do Al-Ka'ba e o papel que o Al-Ka'ba joga na vida das pessoas, até antes do Islã, antes do advento do Islã, Allah já havia imprimido e inculcado nos espíritos, até dos árabes incrédulos, o respeito pela santidade desta casa. Tanto que um deles até podia encontrar o assassino de seu pai no recinto do Haram, não lhe fazia mal. Então, mais tarde, depois encontramos no próprio Coran, há 4 meses considerados meses sagrados. É Dhul-Qa'idah, Dhul-Hijjah, Muharram e Rajab. São estes 4 meses sagrados. Ramadã não faz parte destes meses. As pessoas gostam de dizer, Ramadã é um mês sagrado. Não. É verdade, é um mês importante, um mês em que o Coran foi revelado. Ninguém ignora a importância que o Ramadã tem. Mas, quando falamos de meses sagrados, estamos a falar destes 4. Dhul-Qa'idah, Dhul-Hijjah, Muharram e Rajab.
E é por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz no surat At-Tawbah: Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran. A contagem dos meses perante Allah é de 12 meses. 12 shahran. Yawma khalaqa as-samawati wal-ard. Esta contagem é feita desde que Allah criou os céus e a terra. Depois diz: Minha arba'atun hurum. Dos quais estes 12 meses, 4 são sagrados. E depois o Nabi vem explicar quais são esses 4 meses referidos no versículo. São estes: Dhul-Qa'idah, Dhul-Hijjah, Muharram e Rajab. São 4 meses sagrados. E depois o Nabi sallallahu alaihi wasallam explica também em vários hadithes que no recinto do Haram al-Sharif é proibido danificar uma árvore, uma planta, arrancar de qualquer maneira, ou matar um animal. E nós vimos na nossa aula anterior que Allah subhanahu wa ta'ala a proibir aos peregrinos poderem caçar. A caça é proibida, com exceção da pesca, pode-se fazer. Mas a caça não se pode fazer para quem tiver feito a intenção de fazer Hajj. Alguém que seja peregrino não pode caçar animais. O que é que Allah quer nos trazer aqui? Allah que está a nos trazer uma solução que o mundo hoje está à procura. O que é que está na moda hoje? É a procura da paz. Olha só, estimados irmãos, ONGs, organizações da sociedade civil, o próprio Estado, confissões religiosas, todos clamam pela paz, todos trazem teorias para a paz, todos trazem solução para a paz. Entretanto, a paz não se consegue. Mas Allah subhanahu wa ta'ala legislou esta prática em que seres humanos de todos os quadrantes do mundo conseguem experimentar a paz durante o ano, 4 meses. Estamos a falar na dimensão, em termos de tempo. E em termos de lugar, há um local onde as pessoas vivem uma verdadeira paz. É no Haram al-Sharif. Não existe nato, não existe segurança, não existe absolutamente nada, senão a segurança de Allah. Então, as pessoas, os muçulmanos, de todos os quadrantes do mundo, conseguem experimentar e viver os frutos de uma verdadeira paz. Você sente paz naquele local. As pessoas que vão para lá, aquelas pessoas que Allah privilegiou, conseguem saborear isso. Nós outros cá só falamos, mas eles conseguem sentir o sabor da paz. Você está naquele local, não pensa em nada, senão em Allah. Allah é o maior naquele local. As pessoas andam livremente. Chegou a hora de solat, cada um deixou o seu local. Vai fazer solat, não tem medo. Nós cá temos que gradear. Então, uma verdadeira paz. É por essa razão que Allah diz: Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Haram qiyaman lin-nas. Então, os árabes, antes do advento do Islã e depois que abraçaram o Islã, eles, quando se fala do Al-Ka'ba, conhecem perfeitamente o que é que o Al-Ka'ba representa na vida dos seres humanos. Então, nós precisamos resgatar esse papel, essa percepção e essa dimensão que o Al-Ka'ba joga na vida dos seres humanos. Muita gente anualmente vai fazer Hajj. Muita gente até lembra-se de fazer negócios, comprar qualquer coisa, trazer água, zamzam, não esquece, tasbih, não esquece, antar, não esquece, mas nunca senta para refletir o que é que esta casa representa para nós. O que é que esta casa representa? Então, estimados irmãos, isto é importante nós repensarmos.
O Al-Kaaba, por que Allah colocou o Al-Kaaba como Qibla para nós? Nenhum salat é aceito se você não voltar o seu rosto em direção ao Al-Kaaba, em qualquer canto do planeta. Estimados irmãos, nós quando entramos aqui para o Masjid, talvez poucos prestam atenção para aquela imagem que está mesmo ali na parede do Al-Kaaba. Imagem da Al-Kaaba, há um quadro ali. Nunca ninguém se perguntou o que é que aquele quadro está ali a fazer ou o que é que significa. Só toda a gente sabe que aquilo é só para embelezar o Masjid como qualquer outro quadro. Está ali de Ayat al-Kursi, nomes de Allah, tudo, tá, fica bonito. Nós temos que criar essa curiosidade. A pessoa que nos trouxe aquele quadro ali, explicou-nos. Aquela imagem não foi captada por muçulmanos. Foi captada por especialistas da NASA, a partir do espaço. Viram um ponto claro e pensavam que era uma estrela. E viram que aquele ponto refletia a partir da Terra. Quando ampliam as imagens, veem que afinal o brilho que eles encontravam era mesmo do Al-Kaaba. E captaram aquela imagem. Depois a NASA ofereceu ao mundo, aos próprios muçulmanos, mas nem isso consegue. Só passam ali, olham para o quadro e vão-se embora. Porque nós não criamos essa curiosidade, estimados irmãos. É por esta razão que o Qur'an al-Karim no Surat Yusuf, Allah nos diz: وَكَمْ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. Quantos sinais Allah nos espalhou nos céus e na terra, e eles passam por esses sinais todos os momentos, mas passam despercebidos, distraídos. Nós não conseguimos fazer leitura dos sinais que Allah deixa aqui no mundo. É preciso que venham os outros, que nem sequer muçulmanos são, depois vem chamar a nossa atenção, vem nos acordar, aí, cuidado, veja lá a tua religião aí. Só aí quando despertamos, ah, afinal, mas está aí. Portanto, aquela imagem não foi colocada ali em vão. Era exatamente para chamar a nossa atenção. Talvez nunca houve oportunidade como apareceu agora para podermos falar da imagem. Então Allah diz: Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Haram. A casa sagrada de Allah. Allah fez aquilo como proporcionou como um local seguro em todos os aspectos da segurança. Não só a casa, o Shahr al-Haram, até o mês sagrado. Então referia-se aos 4 meses, também para as pessoas poderem experimentar uma verdadeira paz. O Al-Hadiya, também as oferendas, os animais que são oferecidos lá. O Al-Qala'id e os animais marcados, destinados para o sacrifício. Também tudo isto para benefício das pessoas. As pessoas quando vão para o Hajj, Allah permitiu que as pessoas tivessem múltiplas vantagens. Então a pessoa não só vai para fazer Hajj como ibada, vai aproveitar também, pode fazer negócio. Sim, esse negócio não é haram. Ao mesmo tempo também pode fazer turismo, visitando os locais históricos por onde o Nabi e os seus sahabas passaram. As pessoas vão para Medina, na zona de Badr, Uhud, por aí em diante. São locais históricos. Então, só também, as pessoas vão para lá, só tiram imagem quando está no hotel, estava no seu machibombo, não se lembra daqueles locais. Uma coisa que nos chama a atenção e que os peregrinos sempre nos trazem, tem imagens. As pessoas quando vão para Medina, vão visitar as campas dos companheiros de Nabi alaihi salam. E quando chegam lá, todos nós conhecemos as campas. É um amontoado de areia só. Não, tem mais alguma coisa para as pessoas que já foram lá visitar? Mas quando chegas a Moçambique, vais para os nossos cemitérios, como o Lhangeni, vais apanhar cheio de mármore, tijoleira. Acham que aqueles sahabas não mereciam mais isso do que nós?
pessoa vai fazer Hajj, vai encontrar a campa de um dos companheiros do Nabi alaihi salatu wasalam, uma campa simples, exatamente como o Nabi alaihi salatu wasalam ensinou. Mas quando volta, ele mesmo já não quer cumprir aquilo. Quando morre o seu pai, sua mãe vai comprar mármore na África do Sul para vir colocar na campa. Você acha isso ibada? Você diz que, olha, o Nabi proibiu essas coisas de colocarmos nas campas. Ele não quer, diz que não, na minha família é assim. Mas já foi fazer Hajj. Então eu pergunto, vão fazer Hajj para quê? Isto é para ver. E Allah subhanahu wa ta'ala fez com que aquelas campas dos companheiros do Nabi ficassem exatamente como estão para nos servirem de lição. Mas as pessoas aqui não querem. Acham que a melhor forma de honrar o mayit é encher-lhe de mármore e tijoleira. O que é que ele vai fazer com essas coisas? Não vai fazer nada. São lições. Então, há benefícios no Hajj. Há benefícios no Al-Kaaba. Há benefícios também nos meses sagrados. Há benefícios também até nas oferendas. Matam-se muitos animais. E a carne serve para os pobres. Mesmo assim, nós também não aprendemos isso. Quando chega o dia do Eid, Qurbana são quantos dias? Além do dia do Eid, há mais 3 dias, Ayyam al-Tashriq. Aquela carne deveria beneficiar aos pobres também. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: ذَلِكَ لِتَعْلَمُوا, isso para que saibam, أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, que Allah conhece o mistério dos céus e da terra. Isto é, Allah conhece aquilo que vos beneficia e aquilo que vos prejudica. Esta é uma outra lição. Quando o crente deixa que Allah seja ele a escolher o que é bom para si, e adverti-lo daquilo que é prejudicial, você vive em paz. Queremos paz? Paz é isto. Mas muitas vezes nós não queremos aquilo que Allah escolhe para nós. Não queremos isso. Allah dá água ao ser humano, coisa saudável. Ele diz que não, água não é bom, porque água é coisa de mortos. Eu quero bebida alcoólica. Talvez contraria tudo. Contraria. Allah dá salat a ele, não, ele vai buscar outras coisas. Allah dá o Hajj ao crente, olha, vai fazer Hajj uma vez por ano. Ele diz que não, Allah, isso é perca de tempo. Eu quero ir assistir em loco Benfica Sporting, lá mesmo em Portugal. E gasta para isso. Então, às vezes nós, aquilo que Allah nos dá de halal, às vezes pode nos ser prejudicial exatamente por não sabermos como usar. Então, nós temos que ser moderados. Allah não proibiu que o muçulmano pudesse passear, descansar, sim, mas dentro dos limites do halal. Dentro dos limites do halal, estimados irmãos. Então, aqui, Allah mostra-nos que Ele conhece. Se conhece os mistérios dos céus e da terra, então ele conhece aquilo que nos é benéfico e aquilo que nos é prejudicial. وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ, e que Allah é o conhecedor de todas as coisas. Não há nada que escapa ao conhecimento de Allah subhanahu wa ta'ala. اِعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ وَأَنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمِ. Aqui, isto é importante, estimados irmãos. Muita gente, quando fala da misericórdia de Allah, exclui que Allah também é severíssimo no castigo. Então, quando você diz, olha, Allah castiga, diz, olha, esta religião amedronta as pessoas. Allah é amor, Allah é misericórdia. Fale-nos disso. Sim, mas é importante também saber que Ele castiga. E é um facto. É um facto. Então, se a misericórdia de Allah é vasta, abrange todas as coisas, o seu castigo também é doloroso. Então, o crente vive entre estes dois polos.
almeja a misericórdia de Allah, mas ao mesmo tempo procura formas de se precaver do castigo de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque o castigo de Allah é incomparável. Há pessoas que dizem, olha, sabe, eu prefiro até morrer para descansar do cansaço deste dunia. Você ainda não viu o cansaço. Espera morrer, só entrar no cabre. Aí sim, vais desejar regressar. Não é nada comparável com aquilo que as pessoas vivem aqui no dunia. E é por essa razão, talvez, que o Nabi alaihi salatu wassalam, num hadith, dizia que no dia do juízo final, Allah vai mandar trazer a pessoa que mais desfrutou dos prazeres do dunia. Não tinha problemas de nada. Tinha de tudo. Depois vai mandar lançar apenas, é só para meter e tirar só no Jahannam. Um pouco só, tirar. Depois vai lhe perguntar, já alguma vez viste tristeza ou já alguma vez viste problemas na vida? Ele vai dizer, ya Allah. Aliás, já alguma vez viste riqueza? Vai dizer que ya Allah, nunca vi. Só um pouco que ficou no Jahannam fez-lhe esquecer todo o prazer que ele viveu durante a vida. Mas ya Allah, eu nunca vi nada de bom na vida. Depois vai levar a pessoa mais pobre aqui no dunia. Vai lhe pôr no Jannat um pouco só posteira. Depois pergunta, já alguma vez conheceste miséria? Se Allah, nunca vi miséria na vida. Então, portanto, nós não podemos comparar. Quando Allah diz que é severíssimo no castigo, não podemos pensar que é o castigo do dunia. اعلموا ان الله شديد العقاب وان الله غفور رحيم. E aqui mais uma vez neste versículo, Allah dá-nos um princípio de educação das crianças. Estas normas que Allah nos revela, Ele colocou-nos aqui no mundo e no mundo cada um escolhe o que quer. Quer seguir estes ensinamentos? Vais usufruir dos resultados. Não queres seguir? Vais sofrer as consequências. O mensageiro de Allah não obriga ninguém a seguir este caminho ou a seguir outro caminho. É por esta razão que Allah diz, مَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغِ. Ao nosso mensageiro só cabe a divulgação, só. Agora, você escolhe. وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تُبِدُونَ وَمَا تَكْتُمُونَ. Mas Allah subhanahu wa ta'ala conhece aquilo que ocultais e aquilo que manifestais. Então, estimados irmãos, nós vamos parar aqui no versículo 99 para, insha'Allah ta'ala, na próxima semana continuarmos a partir do versículo 100 de Surat al-Ma'idah e para dizer que só vão nos restar 20 versículos para terminarmos o tafsir de Surat al-Ma'idah. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.